Oi gente, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu sou a Márcia, blogueira atrapalhada aqui de Belém do Pará. E eu vou compartilhar com vocês aí a minha semana. Hoje é segunda-feira, eu já amanheci assim, mexendo nas poucas plantas que eu tenho por aqui. Eu amo planta, sabe? Mas esse meu terreno aqui é tipo, foi aterrado, sabe? Ele era engarapé aqui, era área alagada, então... Se furar um buraco aqui, provavelmente vai brotar água. Então eu tento plantar em vasos. Aí eu tentei ver se pegava esse mamoeiro aqui, ó. Acabei de arrancar ele porque ele tava morrendo. Não dava certo aqui no vaso. E eu tô arrancando agora essa laranjeira. Porque também não tava dando certo. Só, olha, a raiz tá pura raiz no vaso. Tipo, não tem lugar pra raiz. A raiz dela é muito grande. Olha como que tava dentro. Olha a raiz dela, parecia que era um vaso. Não tinha pra onde ir mais, por isso que a bichinha não tava dando certo aqui. Bora ver. Eu vou tirar isso aqui tudinho. Bora lá, gente. Eu vou colocar esses paninhos aqui, multiuso de cozinha. Vou fazer tipo uma tela aqui. Aí é que eu vou colocar a terra pra poder plantar, sabe? Que é pra não acontecer o que aconteceu nesses outros. Se vocês gostaram aí dos meus vídeos de viagem, passei não sei quanto tempo postando, foram 5 vídeos. Lembrando sempre que a playlist tá aí no canal, tá? Vou deixar, se eu me lembrar, eu deixo o link aqui pra vocês, que é Férias no Interior 2021/2022, porque é virada de ano. Então, muito obrigada, tá? Fiquem sempre comigo. Eu vou compartilhar e gravar um pouco dessa semana, bora ver até onde vai. A tendinha ali já tá aberta, viu, gente? Já abri, primeira coisa que eu faço logo. Tomo banho, aí abro o vendinho depois que eu tomo café e tal, vou fazer alguma coisa. Tem resto de comida de ontem que eu comprei frango. E eu gostei muito do jeito que eu gravei lá em breve. Que eu fui simplesmente gravando e acabei fazendo um monte de vídeo com o que eu gravei. Eu acho que eu vou fazer assim, né? Os vlogs. Eu vou gravando e vou... o que for acontecendo eu vou colocando no título do vídeo. Que me falem se vocês gostam desse jeito assim, entendeu? Porque às vezes quando a gente vai gravar a gente já tem o tema na cabeça sobre o que a gente vai gravar. E assim não, eu fui gravando lá e fui colocando o tema assim na hora que, do que eu tinha gravado. Acho que eu vou gravar vlog assim, fica mais assim natural realmente do que vai acontecer, né? O que vocês acham? Comenta aí pra mim se vocês gostaram do tipo de vlog que eu gravei lá no meu interior. Já depois do almoço por aqui, gente, nem me lembrei de filmar nada, mas o almoço foi o resto de ontem. Foi o frango assado, essas coisas. Vou mostrar pra vocês aqui uma coisa que eu já mostrei lá no Instagram. Quem me segue por lá já viu, olha. Essa receitinha de sorvete. Esse aqui eu fiz ontem, olha. Esse aqui é de abacaxi. É o meu preferido. Olha a qualidade disso. É um sorvete, gente. Delícia. Aqui, ó. Acabei de fazer agorinha. Não coloquei nem na geladeira ainda. Aqui é de morango. Olha aqui como ele é cremoso. Eu nem coloquei na geladeira nem nada. Acabei de fazer rapidinho, ó. Eu acho que quarta-feira eu vou botar no canal essa receita. Eu acho que quando esse vlog for, já vai estar no canal. Olha que top, gente. Uma receita bem baratinha de sorvete. Tomar meu café agora e vou correr, vem correr aqui para gravar o vídeo do sorvete que vai pro canal amanhã, né, quarta-feira. Alguém me perguntou sobre por que que tu sempre coloca tua comida aqui nesse negócio. É porque eu como lá no quarto assistindo televisão, porque eu gosto de comer assistindo televisão. Então o único local da casa que tem televisão é no quarto, então eu sempre como lá, sempre coloco aqui nessa bandeja, porque até lá pro Instagram quando eu posto, meu prato tá dentro dessa bandeja aqui. Ele falou, é que tu sempre come dentro dessa bandeja? É. Vou tomar café ali com a Luísa. A Luísa não gosta de café e ela vai comer só a tapioca. Voltei, gente. Acabei de gravar por aqui. Olha a baguncinha. Eu coloco a minha ring light aqui, ó. No lado da geladeira. Aí, meu tripé aqui, ó. Uma lata de feijoada. Coloco o tripé em cima aqui. Acabei de gravar aqui, olha. Comenta aí quem gostou da receita, quem ainda não viu. Já falei, né? Vai ficar aqui no box de informações. E eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Vou guardar agora aqui, porque eu vou fazer uma coisa que eu não faço há muito tempo por aqui, por casa. Feijão, gente, nem me lembro que foi a última vez que eu fiz feijão na vida.
Oxi, não quer fechar? Fecha, minha querida. Espero muito que vocês gostarem, gente. Olha, gente, isso aqui não é sujo, tá? É porque quando o pedreiro foi fazer, ele colocou muito cimento aqui. Aí depois ele passou a argamassa branca, bem fininha. Aí com o tempo a argamassa saiu e tá o cimento aqui aparecendo escuro, parece que é sujo. Ai, que horror. Não vejo a hora de ajeitar a minha cozinha. Mudança de planos total, gente. Já editei meu vídeo, parte dele, tá faltando só finalizar. Aí não deu pra fazer o feijão. Mesmo porque feijão eu gosto de deixar de molho de um dia pro outro pra poder fazer. E eu tô trabalhando aqui na minha vendinha, resolvendo coisas e não deu. Porque feijão eu teria que fazer outra comida, tipo picadinho, ou bife pra acompanhar, entendeu? E eu vou ajeitar uma lasaninha aqui rapidinho, com duas fatias de queijo. Bora ver se vai ficar bom. Aí eu vou usar esse filé de peito desfiado aqui. Que tô viciada nisso agora, só uso esses assim agora. Gostei muito. Vou fazer um molho aqui rapidinho, um molho branco. E vou montar aqui uma lasaninha pra gente almoçar. Fiz o molho rapidinho. Pra quem ainda não viu minha receita de lasanha de frango, eu refogo o frango desfiado com um temperinho assim, cebola, pimentinha, pimenta cominho, temperei a gosto. Aí depois eu acrescento meia xícara de água, mais ou menos, pra criar esse molho mais, né, não ficar aquela coisa seca. Depois eu acrescento uma caixa de creme de leite, uma colher de mostarda e duas colheres de ketchup ou molho de tomate. E refogo bem, ó. Dou uma cozinhadinha assim de uns 5 minutos, eu acho. E tá aqui meu molho. É só montar. Aí pra compensar o queijo que não tem quase nada, eu vou colocar queijo ralado, gente, pelo meio, pra dar o sabor. Prontinha a lasanha, ó. Saiu, saiu. Tá com cara que ficou boa. Oi, oi. Ai, deixa eu desligar aqui pra servir, senão vai dar PT por aqui. Vou almoçar agora e dar uma descansada, assistir um pouquinho de série e vou gravando aí. Cheguei, gente, já tomei um banho, já abri o meu estabelecimento comercial. Vou ajeitar agora o meu café. Passei ali e trouxe um cuscuz. Nunca, nunca, nunca mais, desde o ano passado, que eu não comia cuscuz. Ai, tô tentando abrir aqui. Aí, eu vou tomar meu café. Vou finalizar logo o meu vídeo de ontem. Eu tive a chance e o tempo de finalizar ali ontem, mas eu não fiz. Eu não sei porque eu sou assim. Eu tenho a chance de fazer as coisas, eu não faço. Eu deixo pra depois. Vou só tomar meu café aqui e já vou resolver isso. Eu não coloquei o feijão de molho. Nossa, ontem eu me peguei até assistindo série, filme, na verdade é um filme. Chato demais, assim, muito. Parece que com o tempo ele foi perdendo um pouco o sentido. Chama Não Olhe Para Cima. Chato, gente, pelo amor de Deus. Mas, tipo assim, eu já assisti 75% do filme. Então eu vou terminar de ver ele, porque eu já comecei, já perdi minha tarde de ontem. Então eu vou continuar. Não faz sentido eu parar. Aí eu fiz de manhã um Redoxon, né? A vitamina que eu tomo.
Aí como era muito cedo hoje, tipo, acho que era umas 6h10, aí não consigo tomar muita coisa gelada logo cedinho e tá frio por aqui. Aí deixei aqui, não sei nem se presta ainda. Mas eu vou tomar assim mesmo, acho que eu vou espremer um pouco de limão antes de tomar meu café por aqui. Tô colocando leite de coco aqui no meu cuscuz. Eu vou comer na embalagem que veio o cuscuz, ó. Parece um umbigo essa parte de cima do cuscuz. Tomar meu café, gente. A Luísa tá querendo ir pro cinema. Faz muito, muito, muito tempo que a gente não vai pro cinema também. E ela tá querendo muito, faz muito tempo. E eu tô dando desculpa faz muito tempo. Mas eu acho que hoje eu vou com ela. Se eu for, eu mostro pra vocês, tá? Vou tomar meu café agora. Vou colocar o meu feijão de molho, porque hoje eu faço esse feijão. Pronto, gente, tomei meu café. Ai, quando tomo café parece que me dá um ânimo, assim, sabe, pra vida. Agora eu vou faxinar, vou limpar tudo. Tá sujo aqui em casa, muito sujo. Só que é tão pequeno que não dá nem pra colocar o celular, assim, pra estar filmando, não. Só vou mostrar depois de limpo. Talvez, se eu não me esquecer. Mas o sujo eu vou mostrar, deixa eu mostrar como tá sujo. Olha, ficou tudo por aqui, gente, sujo. Ai, não quer nem focar, é tanto sujo, ó. Tá bagunçado, acabei de tomar café. A Luísa vai cuidar da cozinha aqui. E eu vou cuidar ali da vendinha e do chão. Vou limpar o chão, colocar umas roupas pra lavar. O feijão tá aqui, ó. Coloquei de molho numa água quente. Aí quando ela limpar toda aqui a cozinha, eu venho fazer o feijão. Agora eu vou limpar o chão, a taberna, botar roupa pra bater. E a dona Luísa, que tá aqui atrás de mim, vai cuidar aqui dessa pia. Que tá feliz, porque talvez vá pro cinema. É igual, gente, muita correria. Correria. Comi qualquer coisa. Fiz um macarrãozinho pra Luísa também. E agora a gente tá tentando ir pro cinema. E eu não fiz o feijão, mas quando eu chegar lá no shopping eu falo mais pra vocês. Chegamos, gente. Bora, Luísa, aqui. Gente, o cinema é 3h40, 3h48, 8 minutos, Luísa. É só o trailer, bora tentar pegar? Meu Deus! Bora, Luísa. Corre, meu amor. E agora? Eu quero, mas não posso. O moço me chamando ali pra comprar o carro. Vem ali, Luísa. Escada rolante ali. Pega aqui essa cola, Lu. Olha esse teto aqui, ó. Coisa mais linda, né? Parece um céu. Ai, foi muito bacana. Não posso falar nada, porque tem uma adolescente que fala que se eu falar vai ser spoiler. Mas colega dela, mãe, não fala nada, não mostra nada, não bate nenhuma foto. Agora a gente vai dar uma andadinha aqui pelo shopping. Tá bem calmo aqui, tem quase ninguém. Chegamos, gente, assistindo filme, eu comi, como é que chama, meu Deus, esqueci, comi churros, e a Luísa tomou sorvete, aí eu fui olhar lá na C&A, como quem não quer nada, né, porque quando a gente não quer, que a gente encontra, né, encontrei essa calça aqui, maravilhosa, deixa eu mostrar pra vocês, essa aqui, ó, teve um vídeo meu aí, não sei qual foi o vídeo, que a minha amiga Rosélia comentou que essa cor ficava bonita em mim. E eu achei lá, tava num preço muito bacana, R$70. Eu achei bonita essa calça, porque calça geralmente é 180, 170. Tava em liquidação lá, tava por R$70, um detalhezinho aqui embaixo, ó, bem bonitinho. Aí ela deu certinho em mim. Fui atender ali, é isso, gente. Ó, eu tô até com a blusa aqui.
A calça é boa, tava num preço bom. E é isso. E eu não fiz o feijão ainda, mas de amanhã, quinta-feira, não passa de eu fazer esse feijão. Guardei na geladeira. Deixei ele de molho, depois passei uma água, deixei na geladeira. E não tô com fome. Vou continuar trabalhando aqui. E é isso. Amanhã a gente se fala. Bom dia, gente. Quinta-feira. Roda assim, fica meio tonta a pessoa que tá vendo, né? Quinta-feira. Acordei pronta pra trabalhar. Pronta pra fazer meu feijão hoje. Vou abrir agora meu estabelecimento comercial. Acho que vai dar 7 horas. Deve ser umas 7h10 por aí. E olha só. Ontem a gente faxinou, né? Limpou tudo. Mano, mas é uma vida que demora pra organizar todas essas coisinhas, assim, ó. Quando sai do lugar. Pelo amor de Deus. Quase me atraso pro cinema ontem por isso. Mas ficou tudo organizado, ó. Tá tudo. Falta só retirar aquele lixo ali. E essa baguncinha aqui mesmo de frente. Coloquei pra vender aqui, ó. Eu fico brincando com os fregueses que eu coloco as tendências aqui. Final de ano eu coloquei taça de champanhe, todas aquelas coisas. Aí agora, como tá todo mundo com virose, essas coisas, é inverno, sempre tem dor na perna, aí eu coloco assim, ó, umas coisinhas que eu vendo assim. Pra coisa que a gente usa em casa, né, remedinho caseiro, essas coisas. Aí eu coloco aqui, é o que tá mais bagunçadinho. O resto tá tudo certinho ali, que eu ajeitei tudo. Deixa eu abrir meu estabelecimento agora. Olha como tá o tempo. Tá bem friozinho. Aí eu vou repor alguns esmaltes daqui. Que acabou. Falar nisso, tem uns que eu tenho que comprar. Mas eu tenho um estoquezinho ali. Eu vou repor alguns aqui. Tá faltando uns tonzinho de rosa. Como é que chama? Tipo cintilante de rosa, sabe? E é isso, gente. Bora trabalhar, né? Mas primeiro vou tomar meu cafezinho. Ei, ontem de tardinha, meu vizinho ficou pra mim, que eu tinha saído e tinha chego, depois ele me deu. Porque é assim, né? Por aqui é assim. Não sei se por aí é, gente, mas por aqui os vizinhos ficam com as encomendas da gente quando a gente não tá em casa. Tcharam! E olha o que chegou ontem, a minha caixa da Natura. É claro que eu vou gravar pra vocês um vídeo rapidinho. Eu vou colocar muito vídeo no canal agora, tá? Vou ficar colocando aí. Daqui a pouco eu vou estar colocando vídeo quase todos os dias nesse canal. Meu sonho é colocar vídeo de segunda a sexta neste canal. Mas a Visu, né? Visu é uma benção lá embaixo. Mas não interessa não, tá? Importa que vocês, os fiéis, estão aqui, gostam do meu vídeo. Muito obrigada. Muito, muito, muito feliz eu fico. Por vocês estarem sempre aqui comigo, tá bom? Muito obrigada pelo carinho. Por fazer parte aqui do meu cantinho, tá bom? Vou postar acho que uns 3 vídeos por semana, tá? A princípio, segunda, quarta e sexta ou sábado, não sei. Tô vendo aí ainda. A vantagem de trabalhar com vendinha é que é assim, né? Acabou o leite. Eu aqui. A minha compra é bem pertinho. Meu mercadinho é bem pertinho. Pertinho mesmo, gente. É 2 passos. Eu tô na minha vendinha. E às vezes a minha cozinha, olha, ela é... Tipo, esse lado aqui é cozinha. Esse lado aqui ainda faz parte da vendinha ainda, ó. É, tá desse jeito, gente. Qualquer dia eu vou gravar um tour pra vocês aí, tá? Entender direitinho como que é a minha casa. 10h30 da manhã, gente. E agora que eu vou pra cozinha ver o que eu vou fazer pro almoço. Na verdade, eu vou fazer um picadinho e feijão, né? Eu tô com vontade de comer desde o começo da semana. Mas é que eu dou sempre prioridade pro meu trabalho, sabe? Eu acordo de manhã, vou fazer compras no atacadão. Hoje que eu não fui. Tava até precisando, mas não fui. Aí, volto pra cá pra fazer alguma venda. Aí, vou pro Instagram, dar um bom dia por lá, mostrar alguma coisa. E hoje teve a Caixa da Natura, né? Já gravei o vídeo. Acho que ainda vai até antes do que esse aqui, esse vídeo. Porque é abertura de caixa, tu tem que postar logo, sabe? Porque quanto mais antes tu postar, é melhor, assim, pra visualização. E aí depois que eu termino de tirar os produtos, tudo, gravar o vídeo, aí eu vou pro zap.
mostrar que chegou de novidade lá, que eu vendo mostro muito meus produtos no status do Zap, que é uma fonte de venda boa, né? Aí agora, ó, 10h30 da manhã, vou arrumar esses produtos ali no local. Aí eu tô lanchando aqui. E dá uma olhadinha no meu lanche. Deixa eu abrir aqui. Isso aqui é ingá. Pra quem não conhece, é a fruta ingá. Isso aqui é porque tá saindo o negócio do meu freezer. Eu até comprei aqueles coisa adesivo, sabe? Plástico adesivo pra colocar. Ainda não coloquei. Aí é aqui, ó. Você come. Pra quem não conhece, né? Você come essa massinha aqui, ó. Que vem. Aí, a parte aqui de dentro é o caroço. Tem um gosto, assim, bem suave. Isso aqui é o caroço, ó. Do ingá, pra quem não conhece. E esse tá sendo meu lanchinho. Agora, vou dar uma olhada aqui na bagunça. Tá bagunçadinho isso aqui, ó. Aqui é sorvete, que eu não comi tudo. Vou tirar um picadinho. E vou fazer meu feijão. Primeiro eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Geralmente quem ajeita é a Luísa, parte da cozinha, mas como já tô por aqui, eu vou ajeitar logo. Consegui, gente, fazer meu feijão do jeito que eu queria. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, um caldinho. Aí quando ele esfria, ele encorpa mais. Porque é aquele feijão grande, né, que chama feijão cavalo. Aí quando ele esfria, geralmente engrossa mais o caldo dele. Aí fiz um pouquinho de, como é que chama? Arroz, né? E fiz o picadinho assim, ó. Só a carninha mesmo, frita. Eu não queria legumes. Aí esquentei o restinho da lasanha pra Luísa. Aí eu guardo essas vasilhinhas aqui, ó. Pra esquentar na air fry, porque eu não tenho, assim, muita bandeja, sabe? Que caiba no, aqui no compartimento da air fry. Aí eu pego, pra não colocar diretamente aqui, né? Pra não sujar muito. Aí eu coloco, vou comprar umas duas pirexzinhas, sabe? Menorzinho que caiba lá dentro, pra não tá colocando diretamente, porque eu vi que suja muito, assim, se tu ficar colocando a comida diretamente lá, tu pode, ó. Tem aqui a bandejinha, ó, pode colocar diretamente aqui. Mas eu vi que suja muito, então eu vou fazer assim. E é isso, tá pronto o almoço. Oi, gente, sextou. Cheia de trabalho e uma dor aqui na costa. não sei o que é isso. Já abri meu estabelecimento comercial. Vou fazer meu café agora. E vou me despedir de vocês. Mas vou continuar gravando, tá? Pra postar em um próximo vlog. Então, muito obrigada por ter ficado comigo até aqui. A plantinha que eu fiz a muda ali, eu mostro pra vocês no próximo vlog, tá? Tá um chuvisquinho assim, bem fininho. Tem chovido esses dias todinho por aqui. Tá bem friozinho. Então, no próximo vlog eu mostro pra vocês, tá? Beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo. Não esquece meu like. Se inscreve aí se é a primeira vez. Se já é inscrito, muito obrigada de coração, tá? Agradeço sempre. Beijos de novo, tchau.